Bom dia, Tarraxios. Aqui nós estamos no plantão de notícias pela TV Tony Bahia Notícias, ao vivo aqui do centro do distrito da Nova Barra do Tarraxio. Vocês estão vendo aí imagens, né, do comércio de Barra do Tarraxio, comércio aqui de Carlinho, da padaria, né, Betone, ali da padaria Duarte, Dandão, Dudi, Didi. Estamos ao vivo no plantão de notícias. Plantão de notícia hoje, nós já começaram aqui, a Adriana, né, Adriana Doutor, Júnior, seu esposo, Cristiane Silva, Thaís Almeida, bom dia para vocês aqui no programa de plantão de notícias. Enéas, passando aí, empresário Enéas, Thelma Lima, bom dia para você, Anderson Gleice, aí bom dia Anderson Gleice, parabéns para você ontem, deu suporte aí a TV Tony Bahia Notícias no, aí, no desfile 7 de setembro. Das duas escolas aí, Maria de Lourdes Lima Pereira, a Lurdinha e também a Bento Freire de Souza. Estamos ao vivo aqui no distrito de Barra do Tarraxio com o plantão. Bom dia, Tarraxio. É uma notícia triste, né, lá na cidade de Belém de São Francisco. Bom dia, Sandra Gomes. Bom dia, Anderson Gleise. Ontem, né, na cidade de Belém de São Francisco, por volta das 18 horas e 30 minutos, uma tentativa de assalto aos alunos ali no ônibus, né, no ônibus dos alunos da faculdade SESVAS, né. Hoje eu liguei para a presidente, né, Ana Gleise aí, ela me passou as informações. Bom dia, Cristina Silva, bom dia, Ivone Marques, Diogo de Salvelina, bom dia. O pessoal aqui já online, aqui ao vivo, né. Já estamos passando aqui do recorde aqui do programa de hoje, de manhã. E como eu estava falando agora, eu vou mudar aqui a direção aqui, ó. Ao pessoal ali no mercado municipal, galego ali, galego de Carminha, Evaldo, o Elber, né? Bob, Bode, Zuinho do Peixe. Aí vocês estão vendo aí, né? Não mostrar muito o mercado não, que está muito acabado, né? Aí, mas vamos voltar aqui para o comércio aqui. Esses são nossos patrocinadores. Aí o Yuri aí acenando para a gente, Yuri de doidinho, né? Tauane Cássia, né? Essa Tauane é a filha do Paulinho e a Genô, né? Adriana Ferreira, bom dia aqui na TV Tony Bahia Notícias. Voltando aí a plantão de notícias, falando sobre a tentativa, o vento, né? O pessoal trazendo aqui, tá ventando muito aí, Tony Bahia, tá, com certeza. O Tony Bahia tá aqui do meu lado esquerdo, aqui é o Jamison, a Jaminha de Fátima, o Roberto Flá, né? Quem é o Roberto Flá? É ele, Nonon. Nonon está aqui também assistindo com a gente aqui ao vivo aí. Pai do Senhor, meu irmão aí. A tentativa de assalto aí no ônibus da SESVAS, né? Ontem, na cidade de Belém de São Francisco, por volta das 18 horas e 30 minutos, né? Vários assaltantes encapuzados tentaram aí assaltar o ônibus. E desde já eu peço aí ao professor prefeito da cidade, Licínio Lustosa, tomar providência, Licínio Lustosa, ali com a iluminação, né? Perdão, ali da SESVAS, né? É muito escuro, os alunos já não tem dinheiro para pagar mensalidade, né? É uma maior dificuldade do mundo. Valtemir Ramos, meu primo, passou buzinando. Ana Paula, Renan Lira, Cleito Ferreira, Goetson, Carol Alves, Emanuela Pereira, São Paulo ao vivo. Yuri Novaes, aí Yuri, parabéns. Yuri tá ali na frente, esse comércio aí você tá vendo aí, né? Cristiane Rodrigues também, né? Bom dia, Yuri, para você aí. Ao diretor lá da escola estadual, Manuel Jacques, o Jaqueta. Manuel Novaes, Manuel de Zé Catuê, lá em Curitiba. Ó, Mossoró, Rio Grande do Norte ao vivo, São Paulo, Curitiba, Rio Grande do Sul, Goiás, né? Aí o diretor aí buzinando pra gente, Manuel Novaes. Bom dia, Tony Bahia. Bom dia pra você, Manuel. Bom dia aí pra todos de Barra do Tarraxio. Portanto, eu peço aí ao prefeito Licínio Lustosa, da cidade de Belém de São Francisco, Salésio Alvelino, entrou e disse: é isso aí, Bahia, muito, muito perigoso mesmo lá. A Salésia estuda lá, né? Bruno Santo, Tiago Fonseca, Nunes, muita gente ao vivo aqui na TV Tony Bahia Notícias, no plantão de notícias em Barra do Tarraxio. A Salésia também estuda lá. Portanto, aí Licinho, se o senhor não estiver assistindo, mas aí o Marciano está, o diretor de esporte, a sua esposa, a dona Regina, o Pepo, o Roma Aguiar, né, Couto, que está aí na prefeitura. Eu peço aí providências desde já, com a iluminação ali perto, na frente da SESVAS. Ontem uma tentativa de assalto, né, atiraram aí no ônibus, não conseguiram. Paloma Alves, bom dia, Paloma Alves.
não conseguiram aí roubar os alunos, graças a Deus, e é muito escuro. A gente aí pede aí, né, Emanuela Pereira, Adriana de Doutor, Júnior, seu esposo, né, Evan Maciel, aí Evan, como é que está a água de Barra do Tarraxi, o tratamento da água, Evan, Evan Maciel, Evan de Dandoca, né, Doutor Flávio Barbosa, da clínica aí, né, Hortons, né, bom dia para o senhor aí, né. Obrigado aí, doutor Flávio Barbosa, Tarciso Barbosa, ao vivo. Vamos mudar o ângulo aqui, né, para o pessoal ver aí a Barra do Tarraxio, né. Bom dia, Tarraxio, no plantão de notícia. Cláudia Barbosa, a Cláudia Morena, ainda está lá em Ibó, Cláudia, hoje já se encontra aqui em Barra do Tarraxio. Elton John, irmão do meu amigo aí, Eudinho. Anacléia Santos, né, Anacléia aí, bom dia. Né. Estamos aqui, vamos passear aqui na Praça Ana Carolina, em Barra do Tarraxio. Manuel Novaes colocou aqui, ó, Bolsonaro, para de fazer propaganda aí, Manuel Novaes. Que Bolsonaro, que Lula, cadeia nesses corruptos, tem que prender mesmo. Aí foi preso ontem Gedel, né? Érica Caroline, né? Bom dia. Tem que prender mesmo esses ladrões aí, enquanto a gente vota, confia neles, né? Ontem foi o Gedel. Logo, logo tá indo mais pessoas aí. Vamos esperar que eles venham aqui pro lado de Rodelas, Xorroxó, Abaré, Macuré, Belém, Ibó, Bahia. Cláudia Barbosa está de Ibó, Bahia. Cláudia é do Bar das Morenas. Bom dia aí, ó. Meu grande amigo passando aí. Vamos dar aqui mais uma outra imagem aqui, né? Paula Genoa ontem trabalhou aí impecavelmente, né? No desfile 7 de setembro da Escola Municipal Bento Freire de Souza e também da Escola Estadual Maria de Lourdes Lima Pereira. Né? Estamos aí, Caliane Novaes, bom dia. Bom dia para vocês aí no plantão de notícias da TV Tony Bahia Notícias, ao vivo aí, ó. Vocês estão vendo aí o mercado municipal, o centro do distrito de Barra do Tarraxi, o comércio, né? Está nublado aqui. É a Érica Caroline, né? Neide Barbosa. Passeando aqui, ó, o pessoal aí, ó, o Jaminho aí, o Nonon, o Saci, Paula Genor, Saci acenando aí, ó. E aí, Saci, bom dia pra você, Saci. O pessoal aí, vamos dar aqui mais uma credibilidade aqui, é o comércio de Barra do Tarraxio. Bom dia, Carlinho, bom dia, Maria, estamos ao vivo. Renan Lira, né? Tempo está, de chuva, né? Realmente está aqui nublado aí. Fabiana Ferreira Nogueira. Tá nublado aí, Renan Lira. Abraço a todos da terrinha. Bom dia, Tarraxio, no programa. Bom dia, Tarraxio, aí, Bode, aí, Bob, aí. Todos aí ao vivo aí. Mossoró, Rio Grande do Sul, aí ao vivo. No plantão de notícias. Manuel Novaes aí, né? Saci é show. Manuel Novaes mandando um abraço pra Saci, é lá de Coritiba, né? Ao vivo. Essa aqui é a avenida principal do Distrito Ferreira, né? Bom dia, Ivanildo Souza, o Van, presidente da Câmara Municipal de Rodelas, Bahia. O Van faz um bom trabalho, já é o seu segundo mandato. Parabéns, Van. Van, como é o nome da sua irmã aí que mora na Argentina? Eu já tentei falar o nome dela, não consegui, né? Eu não lembrei. Aí, o Erlanda aí, ó. Bom dia aí, Erlanda, aí pra vocês. No programa de notícia aqui, Goetz, aqui, Everton, né? A equipe... aqui tá dizendo, né? Saci Jaminho, né? Derruba litro. Goiás disse que a turma Saci Jaminho é a turma que derruba litros. Ele aí, ó. Messia Cabral. Estamos batendo recorde de audiência essa manhã aqui, ó. Bom dia. Goiás aí dizendo aí, né? É a equipe que derruba litros. Jaminho e Saci. Bom dia pra vocês. Ivanildo Souza, presidente da Câmara Municipal da cidade de Rodelas. Estamos ao vivo aqui, ó, vocês estão vendo aí a Praça Ana Carolina, né? Ivanildo Souza aí, ó, obrigado meu amigo Tony Bahia. O cordão da Barra Gugu, Laiane Lacerda, Valéria Matos, né? Todos aqui, nós estamos aqui ao vivo no plantão de notícias aí. Bom dia, André Tony Bodim, bom dia aí, meu grande amigo aí, ó. Bom dia! Ao vivo aqui na TV Tony Bahia Notícias. Ítalo Gabriel, Valéria Matos, né? Bom dia, Tarraxio.
Aí as imagens aí, meu amigo Picolé. Aí. Voltamos ao vivo aqui no plantão de notícias. Bom dia, Tarraxio, aqui na TV, Tony Bahia Notícias, né? O tempo nublado aqui, já está aqui garoando aqui no distrito da Barra do Tarraxio. Alô, Geraldinho, Raíla, passando aí, acenando aí para a TV, Tony Bahia Notícias, né? Aí as imagens aí, ó, como vocês estão vendo, está garoando aqui, nesse exato momento, em Barra do Tarraxio, dia 9 de setembro de 2017. Estamos ao vivo aqui na Praça Ana Carolina, no centro do distrito da Nova Barra do Tarraxio. As imagens aí para vocês aí de São Paulo, Mossoró, Rio Grande do Sul aí, Barra do Tarraxio, né? Ao vivo aí no plantão de notícias. Está garoando nesse exato momento aqui, sábado, dia 9 de setembro de 2017. Ao vivo aqui no plantão de notícias. Pela segunda vez estamos aqui no plantão de notícias desta manhã. Como vocês estão vendo aí, o Tony Bahia está aqui debaixo aqui de um bar, né, de um quiosque aqui, para não molhar aqui a câmera, que está garoando aqui ao pessoal lá na praça lá. Vamos tentar aqui dar um close aqui, ó. Aí, ó, a Praça Ana Carolina, né? Você está vendo as duas pessoas ali debaixo da planta, para não se molhar, porque está garoando nesse exato momento aqui no distrito da Nova Barra do Tarraxio. As imagens aí, ó, a gente tá tentando aqui, estamos aqui dentro do bar da Maria Zuinha, né, Elisângela, Argentina, Cristiane Silva, filha do Naldinho, meu amigo Naldinho de Teté. Estamos aqui, se puder sair aqui por conta da garoinha aí, né, aí Diogo Gomes, desculpa aí, Deuclécio Gomes, Renan Lira, Deuclécio Gomes aí, parabéns para você aí, bom dia. Que o Tony Bahia aqui está sem o seu notebook, né? Eu disse que ia chover, graças a Deus, esse Renan Lira, né, tem uma boca aí abençoada. Ele disse agora há pouco na transmissão, no primeiro bloco do plantão de notícias, que ia chover. Ele é um cara inteligente, ele viu o tempo nublado, né? E ele opinou aí, deu certo aí. Salésia Avelina é um dos nomes mais bonitos aí, de Barra do Tarraxio, Avelina, se eu não me engano, era a avó da Salésia. Cláudia Barbosa, é a filha de Nelly, né, e com seu esposo Jamaico. Bom dia, Elisângela, Renan Lira aí. Daqui a pouco eu vou perguntar ao Renan Lira aí, quem vai ser a vencedora aí, da enquete, a rainha do verde e amarelo aí, né, que é mais bonita aí. O Tony Bahia vai abrir aí uma enquete, né. Maiara Rayane, bom dia, estamos ao vivo aqui no plantão de notícias, pela segunda vez do dia, né, a gente já entrou hoje, agora há pouco, mostramos o comércio, e agora a garoinha aqui na Praça Ana Carolina, em Barra do Tarraxio. Salésia Avelina, né, disse, isso mesmo, Bahia, o nome da minha bisavó, bom dia, Jarinho. Jarinho vai dar uma entrevista exclusiva hoje no Boa Tarde Tarraxio. Um novo comércio, nova empresa, vem aí em Barra do Tarraxio. Salésia aí, ó, chuvinha boa na nossa querida Tarraxio. Daiane Silva, bom dia, Daiane. Como é que tá aí seus filhos, né? Suas filhas, são gêmeas, né? Bom dia. A Salésia aí, né? A bisavó da Salésia, Avelina. É um nome bonito, diferente. E assentou aí na Salésia. Aí uma melhor comunicadora aí, ela que faz parte da rádio da Lurdinha, do Colégio Municipal, Maria de Lourdes Lima Pereira, né? Bom dia também para Ivone Marques, Maurício Reis, Aldemir Alves, Gleison lá na cidade do Piauí também, né? E o Anderson Gleis, aqui de Barra do Tarraxio, uma voz aí excelente, vocês vão deixar ele ouvir essa voz aí ridícula, feia do Tony Bahia, para ouvir a voz do Anderson Gleis, a voz da Salésia Avelina, né? Estou aí tentando contratar eles aí, né? São as pessoas, uns profissionais aí. O valor aí não é muito caro, eles vêm pela amizade, né? Eliane Argentina Ferreira, bom dia. E logo, logo o Anderson Gleis, mas a Salésia vai estar aí narrando aí os plantões, né? Por onde quer que esteja aí o fato acontecendo. Daiane Silva, bom dia, és tão bom, obrigado. Eu estive hoje com a mãe aí da Daiane Silva, né? A Iracema,
Eu falei, Iracema, Daiane Silva, sua filha, ela sempre está ao vivo nos nossos programas, nossos telejornais, no, nos plantões, e ela ficou muito feliz, soltou um sorriso, né? Aí, Daiane Silva, Lumara Priscila, tá de onde, Lumara Priscila? Estamos juntos aí, Bahia, diz aí a Salésia, né? É Daiane, aqui também está chovendo, aí é o Renato aí, né? Bom dia, Renato. Daiane Silva, obrigado, tá chovendo lá, né? A Daiane Silva tá morando aonde, Daiane Silva, por favor? A Daiane, que é filha aí da Iracema, aqui de Barra do Tarraxio. Estamos ao vivo na TV Tony Bahia Notícias, para Barra do Tarraxio, Brasil e o mundo, né? Ivanilde está nos assistindo em Buenos Aires, lá na Argentina. Também está ao vivo, a Daiane Silva, né? Aqui de Barra do Tarraxio, mora lá no Pernambuco, em Caetés. Muito obrigado, Daiane, aí rápida sempre, né? Respondendo aqui as perguntas do Tony Bahia. Eu gostaria aí que vocês aí opinassem o que é que vocês queriam ver, gostaria de ver nos programas aqui da TV Tony Bahia Notícia. A gente está fazendo mais plantão a partir de hoje, por conta que o estúdio lá da TV Tony Bahia Notícias está passando por reformas, né? Melhorando a qualidade. Aí, bom dia, Tiago de Gilson, bom dia para ele, toda a sua família, Deus proteja, meu amigo. E como eu estava dizendo, a gente está tentando melhorar, né? Colocar ali um sofazinho para que a Salésia aí, a Avelina, o Anderson Gleise, quando for fazer as transmissões, fique bem à vontade, né? A gente também está conseguindo aí um celular de ponta para fazer, ponta é uma marca boa, né? Uma qualidade melhor para as imagens chegar até vocês aí em Barra do Tarraxio, São Paulo, Mossoró, Caetés. Bom dia, Caetés. Estamos ao vivo na TV Tony Bahia Notícias, no plantão de notícias. Daqui a pouco o Tony Bahia vai voltar. Vamos procurar outros ângulos aí, né? Do distrito de Barra do Tarraxio. Eu vou indo até chegar ali na casa da Salésia. Só assim ela já pego ela ali, né? Para ela fazer uma participação ao vivo, a narração dela aí. Vocês vão ouvir que voz excelente, né? Uma voz marcante da Salésia. Avelina, bom dia, Manuel Jacques, diretor da Lurdinha. Bom dia, Edmo Alves Novaes, diretor da Escola Municipal Bento Freire de Souza. Bom dia, a minha irmã em Cristo, Solange de Gatista. De Gatista aí da Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Matsu Ramos, Marlo lá em Juazeiro da Bahia, Anísio, Técio Ramos, o Walterson. Bom dia aí para Veneranda, Maiara Maia Rezende, ao vivo aqui, parabéns, bom dia a todos. Aí o pessoal aí já estão ligados aí, só o que comenta nas ruas, nos bares, nas esquinas, é sobre a TV Tony Bahia Notícias. Estamos aí ao vivo, né, aqui do centro do distrito de Barra do Tarraxio, no exato momento aí, aqui na Praça Ana Carolina, no plantão de notícias. Bom dia, Tarraxio. Daqui a pouco estaremos de volta a qualquer momento, de qualquer ponto do distrito de Barra do Tarraxio. Só avisando que ontem, né, uma matéria que foi exclusiva no plantão de notícias, uma tentativa de assalto ao ônibus que transportava os alunos da SESVAS, na cidade de Belém de São Francisco. Ocorreu a tentativa de assalto por volta das 18 horas e 30 minutos. Aí eu falei hoje com a presidente, né, da SESVAS, Ana Gleise, e ela me disse que já prestou queixa, né, pede providência às autoridades políticas. Alô, Licínio, prefeito, faltando iluminação ali na frente da SESVAS, né, que ali é um lugar muito perigoso, ontem a tentativa de assalto. Portanto, aí, Licínio, aí, tome providência, o pessoal aí da CELP, né? Vamos colocar a iluminação aí na frente da SESVAS. A SESVAS aí, lembrando que está aí com vestibular aberto aí, né? De bacharelado em educação física. O meu filho Dário Barbosa estuda lá. A Salésia Avelina, né? O Ivinho. Todos aqui de Barra do Tarraxio que faz faculdade, sempre escolhe aí a SESVAS também como a FACES, meu amigo Renan. Bom dia, Renan da FACES. Bom dia, Tiago da ATEL. Bom dia a todos que estão assistindo aqui o plantão de notícias da TV. Olha o Anderson Gleis lá passando na moto lá. Salésia Avelina disse, Bahia,
segue uma nota aqui, né? Uma nota de Belém de São Francisco no PV, viu? Obrigado aí, Salésio. Daqui a pouco vou dar uma olhadinha aí. Né? Uma nota aí de acontecimento em Belém de São Francisco no PV. Daqui a pouco eu vou dar uma olhadinha aí, Salésio. Deixa eu terminar aqui a participação no plantão de notícias, né? Da TV Tony Bahia Notícias. Aí daqui a pouco eu vou passar mais informações aí, a Salésia aí, a correspondente aí, é eficiente essa menina, né? É menina só na idade, viu? Tauane Cássia. Bom dia, Tauana. A Salésia só é menina na idade, né? Mas ela já tá bem avançadinha, uma idadinha dela. A Salésia parece que tá com 21 anos de idade, se eu não me engano. Bom dia, ela vai me matar hoje. Bom dia, Salésia. A Salésia já tá informando que tem uma notícia quentinha que vem lá da cidade de Belém de São Francisco. Né? Eu vou entrar aqui, na matéria daqui a pouco. O Tony Bahia, bom dia. Eu entro ao vivo aí novamente com o plantão de notícias da TV Tony Bahia Notícias com mais informações. Pedrinho Soares, bom dia, Pedrinho Soares. Bom dia para todos da TV Tony Bahia Notícias. Fique com a gente, voltamos daqui a pouquinho com maiores informações aí. Bom dia, Tarraxio. Bom dia, Brasil. Bom dia, Barra do Tarraxio. Estamos de volta no plantão de notícias. Bom dia, Tarraxio. Hoje, sábado, dia 9 de setembro de 2017. Vocês estão vendo aí imagem ao vivo da igreja de São Francisco de Assis, aqui de Barra do Tarraxio. Igreja essa católica, né? Que passou por uma restauração de pintura, como vocês estão vendo aí na TV. Tony Bahia Notícias, ao vivo aqui do plantão de notícias. Estamos aqui na frente aqui da Igreja Católica de São Francisco de Assis, né? Que vai acontecer o padroeiro agora no dia 25 de setembro, é o início, e dia 4 de outubro é o final aí do padroeiro de São Francisco de Assis. Estamos aqui aguardando, né, a Carmita aí nos enviar a programação do padroeiro de São Francisco de Assis, aqui de Barra do Tarraxio, edição 2017. Elisângela aí, né? Ivaneides, Souza, Silva, bom dia para vocês. Estamos aqui ao vivo na TV Tony Bahia Notícias, no plantão de notícias. Esse é o terceiro plantão de notícias do dia. Vamos aqui passando a imagem aqui, ó. Aqui nós estamos no centro do distrito da Barra do Tarraxio. Cristiano Silva, Edjane Letícia, minha sobrinha. Bom dia, São Paulo. Rony Lira, estamos ao vivo na TV Tony Bahia Notícias, no programa Bom Dia Tarraxio, plantão de notícias. Aí vocês estão vendo aí Elis Moreira, Renan Lira, Elis Moreira, perdão, ao vivo aqui no plantão de notícias na TV Tony Bahia Notícias, né? Ao vivo, hoje é sábado, dia 9 de setembro de 2017. Perto da casa de vó. Quem é sua avó, Renan Lira, por favor? Ao vivo aqui do plantão de notícias. Aí vem aí o padroeiro aí, né? Os festejos de padroeiro de São Francisco de Assis, edição 2017, que vai começar, né? Inácia Maria, bom dia. Vai começar dia 25 de setembro, aí, né? Ivaneides, vocês aí dando um bom dia pro Tony Bahia aí, né? Obrigado. Jones Almeida, o Jones é o Jones, é matuto. Anderson Gleis, esse é moral, Anderson Gleis, professor aí da Lurdinha e funcionário também da Prefeitura Municipal de Xorroxó. O Jones, chama ele Jones, né? O pessoal chama ele de Johnny, e o nome dele é Jones Almeida. Parabéns aí. Eu vou cobrar aqui um patrocínio do Johnny ao vivo. Jones, patrocina a TV Tony Bahia Notícia aí, né? O Ed Ivone, né? Edjane Ivone aí. Alice Nascimento, ao vivo lá de São Paulo. Estamos aqui, ó. Jones Almeida aqui aplaudindo aí. O Tony Bahia está fazendo na rua, né? Porque por conta do estúdio que está sendo reformado aí para melhorar a transmissão. Jones Almeida aí vai patrocinar sim aí a TV Tony Bahia Notícias, né? O Elivelton Pereira, bom dia para você. Aí as imagens aí da Igreja Católica São Francisco de Assis, né? Cristina Lima também está ao vivo aqui online com a gente.
A programação aí do Padroeiros, ó, vai sair dia 13. A professora Carmita acaba de me ligar, me confirmando que dia 13 deste mês vai sair a programação do Padroeiro de São Francisco de Assis. O Jones Almeida já disse aqui, né? Você é o cara, Tony Bahia. Cristiano Lima, né? Estou com vocês, Cristiano Lima. Bom dia no programa Tony Bahia Notícias. Estamos ao vivo aqui, né? No distrito da Nova Barra do Taxio, no plantão de notícia. Bom dia, Manuel Novaes, para você. Ao vivo aí, mostrando as imagens da Igreja Católica de São Francisco de Assis. Cisco de Assis. Estamos ao vivo aqui na TV Tony Bahia Notícias, no programa de notícias. Filma a casa da minha mãe, Cristina Lima. De outro ponto aí, né? Da Barra do Taxio. Ou no Bom Dia Taxio, ou no Bom Tarde Taxio. Um abraço aí para meu amigo aí. É o Miller de Chico, né? Passeando aí com o bebê. Bom dia, Miller. Aquele abraço. Ao vivo aqui na TV Tony Bahia Notícias, no Platão. Bom dia, Taxio. Eu vou filmar assim a casa da mãe da Cristina. A Cristina Lima. Sim, agora que eu entendi. Desculpe, Cristina Lima. Seu pedido é uma ordem. Tony Bahia aqui, né? Ao vivo. Atendendo. Arthur Rian, Emanuel Novaes, Bahia, muito bom o seu programa, faz com que a saudade da continue, verdade. Aí um abraço aí o pessoal aí, né, representando aí o Nordeste aí, vaqueira aí. Cristina pediu e o Tony Bahia aqui a planta tá na frente, Cristina. A gente tá aí, Silva, em cima de um palco aqui, na frente aqui. Essa casa aí de frente aí é da Creuza. Daqui a pouco o Tony Bahia vai lá conversar com a Creuza, viu? Daqui a pouco... Vamos conversar com a Creuza. Voltamos daqui a pouco.